prática regular de atividade física traz vários benefícios para a saúde. O projeto Movimentação, desenvolvido pelo Núcleo de Estudos e Pesquisas em Atividades Físicas, NEPAF, do campus da UFMA em Pinheiro, promove exercício físico para a população idosa do município desde o ano de 2017. O projeto Movimentação ele surgiu após uma pesquisa que foi realizada no município de Pinheiro, que tentou identificar qual que era a prática de atividade física na cidade, quem é que praticava, se tinha supervisão ou não. Aí nasceu a ideia de fazer um projeto para oferecer para os idosos atividade física supervisionada. A atividade física na terceira idade entra como um elemento indispensável para retardar o processo de envelhecimento. Os alunos do curso de Educação Física participam das atividades que são oferecidas 3 vezes por semana, o que proporciona mais de 3 mil atendimentos por ano. Os idosos sempre são muito carinhosos com os alunos, porque nós tentamos trazer um pouco de carinho para eles, de atenção, escutá-los. O simples escutar o idoso já é muito importante, e eles prezam muito isso. Nós temos o cuidado, estamos sempre fazendo avaliações físicas e isso dá um contato muito, um vínculo de intimidade com os idosos, um pouco maior do que só a vivência na universidade e dando palestras. A vida longa e saudável é uma conquista que está cada vez mais sendo alcançada por pessoas que cuidam da saúde. Os exercícios priorizam, além da integração, interação e socialização do grupo, a melhoria da capacidade física, visando lazer e qualidade de vida para os idosos. Essa atividade, essa movimentação que a gente faz, é que nos traz o bem-estar do dia a dia que nós temos para frente. E além de tudo, aumentando os anos de vidas que nós vamos viver. Os alunos que nos acompanham aqui, eu dou nota 10. Se pudesse dar 1.000, eu daria. Então, para nós, é maravilha.